Olha como é que o tempo formou, ó. Olha a ventania. Vento com chuva, chuva forte ainda. Ó. Aqui você tem que torcer para não parar. Colocar uma chuva de pedra. Aqui tem que colocar uma marcha que sobe. Olha! Jesus da glória, meu Pai do céu. Olha! Rapaz do céu, olha! Meu Jesus! Tem misericórdia, Pai. Olha como é que tá. Acelerar logo, vamos passar isso aqui, ó. Eita Jesus!